E aí, cachorrada alvinegra, tudo bem? Como vocês estão? Estou aqui para falar do passado recente e do futuro próximo do nosso Botafogo, do que aconteceu nessas últimas rodadas, uma sequência não muito boa, e do que pode acontecer nas próximas. Para começar, eu quero já começar me defendendo, né? Que eu tenho fama de passar o paninho. E eu não vou ficar passando paninho, mas eu vou falar minha opinião, né? Humildemente, como eu acho que a gente deve se comportar, digamos assim, nesses próximos dias, né? E o primeiro ponto que eu acho é o seguinte: todo mundo já sabe os próximos jogos, que é contra o Corinthians na sexta manhã, né? Contra o Goiás no dia 2, se eu não me engano. Todo mundo sabe os próximos jogos. Todo mundo sabe que hoje o Palmeiras enfrenta o Grêmio. E uma não vitória do Palmeiras é um excelente resultado pra gente. Apesar de eu achar difícil, o Grêmio não é um time muito confiável, na minha opinião. Apesar de estar bem, o campeonato. Bom, acho que se o Grêmio arrancar um empatezinho aí já seria show de bola. Mas a gente vem de três derrotas, né? Duas no Campeonato Brasileiro, uma na Sul-Americana. E é aquela coisa, né? As duas derrotas foram pro Clássico, pro Flamengo e pro Atlético Mineiro fora, que era um time tido como um dos favoritos ao título. Não tá tão bem. Mas é um time forte. Claro que a gente poderia ter vencido esses jogos, pelo menos um deles, óbvio. Mas eu até falei isso no nosso programa terça-feira. A gente ficou mal acostumado, né? Com o time jogando pra caramba. No primeiro turno, avassalador. E assim, isso não vai acontecer de novo. Não vai. Não adianta a gente querer que não vai. E a gente tem que ter agora a cabeça no lugar, né? Principalmente os jogadores. E a gente não pode contribuir para essa cabeça sair do lugar, tipo, para a galera entrar na famosa crise, que eu acho que a gente está longe disso. Mas se a gente olhar para o copo meio vazio, a gente pode nessa rodada ficar quatro do Palmeiras. Se olhar para o copo cheio, meio cheio, a gente já pode voltar a 10. E na rodada com Goiás, a gente pode voltar a 13, no melhor dos cenários. Porque assim, a gente passou pelos piores jogos, os mais difíceis. Amanhã, sexta-feira, é um desses jogos difíceis ainda, o Corinthians fora. Apesar do foco do Corinthians ser a Sul-Americana, é um jogo difícil. O Botafogo tem tudo para ganhar, tem que ir querendo ganhar de qualquer jeito, mas é um jogo difícil. Depois, teoricamente, a gente tem um jogo bem mais tranquilo com o Goiás em casa. O Goiás ganhou a gente no primeiro turno, né? Foi um dos únicos que ganhou. A gente não jogou bem aquele jogo, mas é um time que tá na parte de baixo da tabela. A gente tem tudo para ganhar aqui em casa. E agora, quem tem a sequência mais difícil é o Palmeiras, porque o Palmeiras vai pegar o Grêmio hoje e vai pegar o Bragantino, que é o terceiro colocado agora, né? Fora. E o Bragantino, pô, com certeza vai querer garantir esses pontos com o Palmeiras. E o Palmeiras vai estar brigando na Libertadores. Então é muito provável que ele não vá com força máxima contra o Bragantino. Então agora, quem tem a sequência difícil é o Palmeiras. E a gente tem a sequência, teoricamente, mais tranquila, né? Porque o Corinthians não vai com força máxima. E o Goiás, com todo respeito, está na parte de baixo da tabela. Os dois estão na parte de baixo da tabela. Os adversários do Palmeiras não estão em cima. Então agora inverteu um pouco a lógica. A gente pegou adversários, vai pegar adversários fáceis. E o Palmeiras, que é o nosso principal concorrente, eu acho que talvez o único. O Grêmio também, não dá para descartar o Grêmio. Eles têm adversários mais difíceis agora, né? Então eu queria deixar essa minha opinião aí. A gente não pode cair na pilha de vaiar, de
Já que pode não gostar do Bruno Lage, mas cara, é ele que tá aí, é ele que vai até o final. O Textor já deixou claro, já mostrou que não vai tirar o cara. Então é o que a gente tem. Gostando ou não, a gente tem que tentar no máximo possível dar apoio no jogo do Goiás. Pô, é um horário horrível. 9 horas da manhã, 8 horas da manhã, se não me engano, uma segunda-feira. Mas a gente tem que encher. Se eu não me engano, até agora foram 15 mil ingressos confirmados, né? A gente vai estar lá, pessoal da Cachorrada. E se ganhar do Corinthians, confirmando essa vitória do Corinthians, deve vender rapidinho esse restante de ingresso. E se não vender, se não ganhar, a gente tem que encher. Aí mesmo que a gente tem que encher, porque o time vai precisar daquele caldeirão que a gente faz lá, daquela festa, daquela motivação. E a gente tem um papel muito importante, a gente não pode desvalorizar o nosso papel, que quando a gente vai lá, a gente tem uma força muito grande. A gente dá um ânimo pro time, é uma pressão do time adversário. E se a gente tá onde a gente tá hoje, é muito por conta disso. E se a gente deixar de fazer isso, é praticamente um jogador a menos pro Botafogo, que é a nossa torcida. A gente lá no nosso estádio, a gente faz a diferença. E eu espero que a gente continue fazendo. E lembrando, galera, não vai fazer aquela campanha de ganhar tudo de novo, não vai. A gente precisa de uma campanha mediana para confirmar o título. E eu acho que a gente vai fazer uma campanha melhor do que mediana, porque o nosso time é muito bom. Tá naquela famosa oscilação que todo mundo falou, a gente tá nela agora. É só a gente sair dela o mais rápido possível. Então eu acho que assim, não pode passar do Goiás na vitória. Não ganhando do Corinthians, beleza. Tem ganhado do Goiás. Agora, claro, ganhando do Corinthians melhor ainda. Porque a vitória já vai dar uma relaxada na galera, entendeu? Tem que vir essa vitória. Mas diz aí o que que vocês acham. Vocês acham? Vocês concordam? Acho que eu tô sendo otimista demais. E aí? Diz aí o que que vocês acham dessa próxima sequência do Botafogo. E quem deve jogar? Ah, é. Deixa isso aí no comentário que eu quero saber. Se é Govinha ou Júnior Santos. Eu acho, sempre achei, que o Júnior Santos tem que ser titular. Porque mesmo ele errando muito lá na frente, ele defende muito. Eu acho que o diferencial do Botafogo no primeiro turno era a defesa. Então, quando o Júnior Santos passou a não jogar, a defesa começou a ficar exposta. E eu acho que a gente perdeu nisso. Bom, diz aí o que vocês acham.